Oi, amores! Cheguei chegando com mais Netcense. Tudo bem, meu bem? Vocês estão bem? Bom, meus amores, sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. Pra você que tá aqui pela primeira vez, seja bem-vindo. Você está no canal da Netcense. E essa pessoa que hoje testou, meus amores, um produtinho que é barato, fácil de achar e é de farmácia. Gente, do que você tá falando? Tô falando do Explosão Mixe 3 minutos da Ana Leia. Gente, esse produto aqui eu recebi pela própria Ana Leia e ele nada mais é que um condicionador, pelo menos diz aqui, um condicionador de tratamento profundo. Ele proporciona hidratação e também brilho aos fios em apenas 3 minutos. É o que vem dizendo. Recupera os danos causados pelos produtos químicos. E eu testei esse produto, tô aqui para falar a minha opinião. Se você gostou desse tema de vídeo, já deixa o seu like aí para mim. Sabe que se eu gostei, é muito importante aqui nesse canal, porque o YouTube só entende que o canal é bacana, que o vídeo tá legal quando você clica em gostei, essa mãozinha aí pra cima. E você que não é inscrito, clica embaixo aí, ó, embaixo do vídeo, tem essa palavrinha aí, ó, inscrever-se. É só você clicar nela e a gente já tá junto aqui pra sempre, tá bom? Eu quero que vocês acompanhem comigo passo a passo, como eu apliquei esse produto no meu cabelo e qual foi o resultado que ele deu. Comecei lavando o meu cabelo por duas vezes com o shampoo. A primeira vez eu usei o shampoo anti-queda, anti-caspa da Gota Dourada por causa do meu projeto Pocahontas, e a segunda vez eu usei o shampoo bomba de nutrição da seda. Eu vim lavando, enxaguei bem e sequei bem o meu cabelo para poder aplicar esse condicionador 3 minutos, e eu vim aplicando ele no meu cabelo. Quem viu a resenha aqui da máscara da manteiga Lisa Coco da Vitaseiva vai saber do que eu tô falando. Esse condicionador aqui, ele é transparente, ele tem uma textura translúcido, ele tem a mesma textura que aquela máscara, ele derrete o cabelo quando você passa. Sabe quando você tá passando e o cabelo ele vai desembaraçando sozinho, não tem nó que fique quando você passa esse condicionador? É exatamente essa sensação, uma sensação de emoliência de 100% de um produto que vem aí para realmente derreter o cabelo. E você vai perceber que não espuma nem por nada, o cabelo ele vai absorvendo todo o conteúdo que o condicionador tem. E eu vim aplicando, deixei agir exatamente 3 minutos, como vocês podem ver aí no vídeo. Logo após, eu vim enxaguando meu cabelo. Eu usei esse livinho, a pomada finalizador da Vitamine B5, né? Que tem resenha do kit completo aqui no meu canal. E eu deixei meu cabelo secar naturalmente, eu vim penteando. Depois de seco, eu senti a necessidade de passar um óleo finalizador. Então, eu passei um óleo finalizador no meu cabelo. Pra não dizer que a Nath não usou uma prancha no cabelo, eu tive que usar na minha franja, gente, porque eu passei a minha franja pra dentro, tá? Eu tentei finalizar. Como vocês sabem, eu sempre tô falando no vídeo, o meu cabelo até aqui, ele é um cabelo recuperado. Daqui pra baixo, ele ainda tem os vestígios da queda e da quebra que eu tive. E eu tô aqui, gente, o resultado do meu cabelo aqui e aqui pra vocês acompanharem. Então, eu quero que vocês deem uma olhada no meu cabelo que foi seco naturalmente. Do restante, tá seco naturalmente. Vocês vão perceber que é um condicionador que dá brilho extremo pro cabelo. Gente, eu amei o brilho que dá. Olha isso. Nath, a sua opinião sobre esse produto, o que que você achou? Bom, meus amores, vamos lá. É aquele tipo de máscara que você vai se apaixonar em enluvar o cabelo. É melhor, uma das melhores máscaras para enluvar o cabelo que eu usei até o dia de hoje foi esse 3 minutos, o Vitaseiva Lisa Coco. Então, assim, ela é uma máscara extremamente bacana, não vai espumar o cabelo, que eu achei maravilhoso. A segunda coisa que eu tenho para dizer, ela deixa o cabelo extremamente solto, extremamente soltinho. Sabe aquele cabelo esvoaçante, de solto, que não tá grudado no couro cabeludo, que não tá com aquele peso de óleo? É exatamente isso que eu senti. Ela realmente dá hidratação. Nath, qual o cronograma que ele vai se encaixar? Na minha opinião, pelo menos no resultado do meu cabelo, é hidratação pura e só. Eu vou deixar a composição aqui passando para vocês darem uma olhadinha, tá ok? Não encontrei parafina líquida na sua composição, então é aí, ó, uma bem bacana, já é uma coisa que é bem bacana, nem petrolato, tá ok? Vale super a pena, gente. Só eu, foi o que eu falei, o que eu senti? Senti a necessidade de usar um óleo finalizador para baixar os frizz do meu cabelo. Isso eu senti. Então, eu precisei passar um óleozinho, mas vocês podem ver, eu vou mostrar a parte onde não tá com prancha, para vocês darem uma olhada, ó. Ó, vocês vão ver que não tá com prancha, que por dentro tá até já meio, né? A progressiva já saindo, olha.
Então dá pra ver que o cabelo realmente respondeu bem ao tratamento. Bom, meus amores, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado muito dessa resenha. Qualquer dúvida, deixa abaixo nos comentários. Pode deixar que essa pessoa aqui vai deixar um link de compra pra vocês. Mas é um produto que é muito fácil de achar. Você vai achar em qualquer perfumaria. É barato e vale a pena você ter pra testar, né? Usar como condicionador ou até mesmo como pré-shampoo, que eu acho que também vai valer muito, muito a pena, tá bom? Olha, um grande beijo nesse seu coração lindo, meu bem. Fiquem com Deus e até a próxima.